Honda Monteleone, gente, com certeza a sua moto Honda está aqui. E você vai encontrar aqui, ó, acessórios, tem capacete, oficina no local e tudo isso com apoio Web Motors e Santander Financiamentos. Vamos começar falando da nova PCX, que está maravilhosa, modelo 2023, 160 cilindradas, controle de tração e tomada USB, 18.500, bom, né? Agora tem a Elite 125, últimas unidades 2022, já garanta a sua por 12.850, quer mais? Tem a CB Twister 250 por 21.800 e para fechar muito bem, tem a CG 160 Fan 2023 por apenas 16.760. Curtiu? Papel e caneta, anota endereço, tudo isso aqui na rua Nossa Senhora das Mercês, na Vila das Mercês. Não tem desculpa, o WhatsApp, para qualquer dúvida, pode mandar mensagem. É o 11 99556 1250. Honda Monteleone esperando por você, vem!